Pois é, a Amasoft passou o carnaval aí vendendo software para quem queria já começar com o seu negócio organizado, sabendo de tudo, como está funcionando, o que está entrando, o que está saindo, né, Alberto? A Amasoft faz softwares para várias coisas. Por exemplo, você que tem comércio, esse aqui é o ideal. Comércio a gente pode dizer mercado, loja de roupa, de calçado, farmácia, bazar, enfim, qualquer comércio, né, Alberto? Ele controla a venda, estoque com débito automático, caixa, operadores, vendedores, dívidas pendentes de clientes. Funciona com leitura ótica, por código de produto, de barra, por lista e ordem alfabética ou sessão. É uma mão na roda. Esse sai quanto? R$310. R$310, quer dizer, por esse preço. Olha, esse preço é instalado, né? Você faz a instalação. Ensina as pessoas a trabalhar. Legal. Esse aí é super completo. Esse aí é para hotel, clube e pesqueiro, tá? Ele controla reserva, check-in, check-out, contas a pagar, a receber e contém também um programa de restaurante dentro dele. Isso. Tá? Que a gente já vai passar para você. Esse completo sai quanto? R$3.500. Olha, para você, né? Um hotel na mão, um clube inteiro. Já pensou que maravilha? E esse aqui é para você que tem restaurante. Pode ser à la carte, self-service, por quilo, pizzaria, disque pizza, bares e similares. Ele vai controlar o estoque, comissão de garçom, venda, cadastro de clientes, relatórios diversos. É absolutamente completo. E esse sai? R$750. R$750. Agora, ele instala, ensina você a mexer. Você vende equipamento também? Vendemos equipamento, montamos rede, damos assistência, telefone 24 horas, damos manutenção. Maravilha. Então, olha, dá um pulinho aqui, dá uma ligadinha. Eu tenho certeza que o negócio, ó, se não tá indo bem, agora deslancha. Rua Peixoto Gomide, 121 no Jardins, 258-5871, 255-3646. Os horários estão aí no seu vídeo. É uma sorte pro seu negócio decolar.